E agora sim, muito boa noite a todos, bem-vindos, obrigado por terem vindo. Quero agradecer também a quem nos está a acompanhar, a quem verá posteriormente, mas quem nos está a acompanhar fora deste espaço através da internet. Na verdade, tenho o privilégio de fazer a apresentação do Fábio. E há bocadinho aqui subir a escada e lembrei-me, eu não posso fazer a apresentação do Fábio num todo, quando não lhe dou tempo para ele dizer aquilo que tem a dizer hoje. Porque, na verdade, apresentar o Fábio é algo que demoraria muito tempo. Mas é fácil resumir também. É fácil porque, na verdade, o Fábio é conhecido por todos nós. O Fábio é um exemplo de pessoa, um exemplo de jovem. É, na verdade, alguém que todos gostariam de ter como filho, alguém que todos gostariam de ter como genro, porque é, de facto, um ser extraordinário. E é hoje o Fábio que está aqui connosco. É a primeira vez que ele vem fazer uma palestra. Tem feito muitas coisas, mas não sozinho. E hoje o Fábio vai demonstrar aquilo que, na verdade, é um ser humano especial, com muita sensibilidade, alguém com um acompanhamento espiritual muito grande, alguém que tem, de facto, uma habilidade, uma voz, uma inspiração, e nós sabemos o que é inspiração. Ele consegue ter realmente a amizade e a confiança de todos os companheiros. Então, em vez de ser eu a explicar o que é o Fábio, para não demorar o tal tempo, eu vou convidá-lo a vir realmente a subir, estar aqui. Eu vou sair daqui deste espaço e, na verdade, vamos ter as conclusões que já há muito sabemos do Fábio. Portanto, o Fábio vai estar connosco. Fábio, estamos aqui todos à espera e ansiosos por ver. Isto não é uma partida, está tudo programado. E sabem que estas coisas às vezes têm a sua necessidade da surpresa. Portanto, vamos aguardar. Eu vou aguardar aqui em cima e logo que o Fábio chegue, eu vou ir para baixo. Sim, porque eu também tenho vontade de experimentar estar desse lado. É muito raro, mas hoje vai acontecer. Portanto, vamos aguardar que o Fábio deve estar nervoso e por isso vai demorar um bocadinho mais tempo, mas o Fábio virá e que realmente preencher esta noite, este espaço, e vamos ficar todos sem pressa de ir embora depois de o ouvirmos e de o vermos. Eu não estou nervoso, mas na verdade, julguei que fosse mais rápido, mas não vamos ficar com qualquer tipo de quanto mais desejamos, quanto mais ficarmos emotivos para ouvir, porque na verdade tudo que é bom merece a nossa ansiedade, merece a nossa. E vejam, por exemplo, nos casamentos, é chique a noiva chegar sempre depois do noivo. Por acaso é um hábito que depois normalmente fica, mas pronto. É importante entendermos que a espera faz como a sabedoria popular nos ensina: quem espera sempre alcança. E não ponham dúvidas que alcançamos. E quanto maior é a espera, maior é a surpresa. Portanto, quando for oportuno, vamos ter aqui o Fábio connosco e eu. Como veem, nada disto foi ensaiado. Por isso, eu vou seguindo as instruções que me vão dando, porque já há colocações, há formas das câmaras, há uma série de coisas que é preciso entender. E agora vou-me calar por um bocadinho. Se esse meu calar vai se prolongar durante muito, durante todo. Ave Maria. Ave Maria, filha da vida, tu que me ensinaste a amar, teu nome são rosas brancas no ar. Ave Maria, Ave Maria.
da vida, tu que me ensinaste a amar. Teu nome são rosas brancas no ar. Ave Maria, Ave Maria. A vida tem os contornos mais bonitos do mundo. E nós escolhemos a Maria para exemplificar isso. Porque Maria não veio para ter. Maria veio para dar. Maria veio para amar. E mesmo no meio de tanto sacrifício, Maria sorria, Maria falava, Maria abraçava e Maria chorava. Que a luz, a paz e o amor de Jesus nos acompanhem na noite de hoje. Ave Maria, Ave Maria, filha da vida, tu que me ensinaste a amar, teu nome são rosas brancas no ar. Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria. E temos o Fábio. O álbum Jesus nasce de uma necessidade e de uma vontade de juntar a parte espírita à minha arte musical. O álbum tem esta particularidade de levar as pessoas numa viagem até Jesus e de trazer até elas um pedacinho de Jesus, através da envolvência e das emoções que são partilhadas e sentidas pelos dois mundos. O álbum conta com a participação de companheiros que trazem aqueles momentos únicos e de criação a que chamamos de inspiração. Esta caminhada feita até então é um agradecer a todos que acreditaram que a nossa música e a nossa obra poderia nascer. E trazendo aquele pedacinho de que falamos há pouco, a música que abre este álbum não poderia deixar de ter outro nome que não fosse o nome de Jesus. Olha a tua volta, que Jesus vai te ensinar a caminhar. Não tenhas medo de errar. Olha a sua presença, que a tua vontade vença, em nome de
agora está tudo tão diferente. Olha à tua volta, que Jesus está à tua frente. Olha à tua volta, não tenhas medo de errar. Olha vontade vença em nome de Deus, em nome de Deus. Olha à tua volta, não tenhas medo. Sente a sua presença, que a tua vontade vença, em nome de Deus. Som. Aumenta só um bocadinho, Armando, se faz favor. Mais, se puder ser. Consegues? Ei, som. A voz também, se faz favor. Ei, som, som. Um, dois, som, som. Ora então, boa noite, Luz e Paz. Oi, vem tudo para aqui dormir. Eu sei que as músicas também não podiam muito mais, mas... Boa noite, Luz e Paz. Boa noite a quem está lá em casa também, está bem? Esta música é mais ou menos assim. Vamos todos tentar fazer comigo, ok? Eu digo alé e vocês dizem alé, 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 ok? Vamos tentar. Alé, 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 ok? Vamos lá. Alé, alé. Quem está em casa pode fazer igual, ok? Cuidado é com os vizinhos. Se calhar não dá muito jeito, mas vamos a isto. Alé. Ok? Eu pago no final, está bem? Não se preocupem, não, estou a brincar. Vamos lá. Uma última vez. Ale! Esta missão, Jesus opera em tua oração. Alô. Alô. Os cavalos entram tudo. Tu
todos. Aumenta um bocadinho a guitarra, Armando, se faz favor. Mas para só um bocadinho. Armando, mais alta a guitarra. Eles vêm. Jesus opera em tua oração. Ale, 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 ale. Ale, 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 ale. Só andas às voltas porque tu queres. Acredita com um pouco de fé que até falas com Jesus de Nazaré. Ale, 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 ale. Ale, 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 ale. Ale, ale. Vocês mais alto. Ale! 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 Meninos, mais uma vez boa noite a todos. Obrigado a todos por estarem presentes, está bem? A prenda não é o estar cá em cima, é vocês estarem aí em baixo, está bem? Porque para mim a maior prenda é poder estar com vocês todos aí reunidos. A próxima música. A próxima música traz-nos uma proposta muito interessante. Ela fala uma coisa muito importante. Tudo nesta vida é passageiro e passa bem. Isto porquê? Por mais problemas que possamos ter, por mais dificuldades que a vida possa trazer, a única certeza que temos é que a vida não é deste lado, mas é do lado de lá. Então, tudo isto aqui na Terra vai passar um dia. E os problemas, que um dia eram provas só para aprendermos, deixarão de existir. Para todos vocês, quem nos ensina é Deus. Faltam-me as palavras, eu quero te ouvir a falar. E se Deus estiver aqui, e se Deus falar para mim, eu vou escutar com atenção. Tudo, tudo brilha à minha volta e tudo tem os contornos de Deus.
nesta vida passageiro e passa bem. Tudo nesta vida é passageiro e passa bem. Quando me faltar essa fé, eu continuo aqui de pé. Isso quê? E se Deus, se Deus estiver aqui, e se Deus, se Deus falar para mim, eu vou escutar com atenção que tu. Agora vocês comigo, é muito simples. Tudo o quê? Tudo nesta vida é passageiro e passa. Mais alto. Vamos cantar tão alto para que Deus nos possa ouvir e que Ele mesmo nos possa aliviar todos os problemas que temos. Não vai aliviar de certeza, mas pode facilitar. Então vamos lá, todos juntos. Tudo. Como é que é? Tudo nesta vida é passageiro e passa bem. Passa bem, oh, oh, oh. Tudo nesta vida é passageiro e passa bem. Pronto, meninos, mais uma vez, boa noite, porque é de noite, se fosse tarde era boa tarde, está bem? E agora aquela parte chata que a gente fala um bocadinho uns com os outros, está bem? Não é chato, vamos tentar fazer disto um momento dinâmico e é para vocês também perceberem um bocadinho de como este projeto surgiu. Deixem-me só aqui ver um bocadinho. É água, está bem? Não se preocupem.
se me virem aos tombos é para ver se correr, que é só água, está bem? Não, agora a parte mais séria. Eu não estou aqui a cantar estas músicas só porque sim e porque me apeteceu vir aqui cantar estas músicas, está bem? E para nós percebermos isso, temos que perceber também um bocadinho daquilo que foi a minha vida até hoje. E é essa a proposta que eu trago a todos vocês. Vou-vos contar um bocadinho daquilo que foi a minha vida para depois perceberem como é que os companheiros, através dos nossos traços de vida, se fazem comunicar através de nós, está bem? Então isto começa assim. Se eu me esquecer de alguma coisa, combinamos e fazemos outra palestra. Não, estou a brincar. Isto começa no meu 10º ano, mais ou menos, ok? Eu queria seguir música, mas como não tinha conhecimentos de música alguns, eram preciso provas para entrar nas escolas de música, e eu, por via das coincidências da vida, que é assim que os companheiros se comunicam através de nós, fui parar a um curso de animação. Eu não vou dizer nomes, que é para não magoar ninguém, e falar assim. No décimo ano eu entrei, fui para a animação, e nós éramos apenas 4 rapazes. Nós todos convivíamos uns com os outros, íamos muitas das vezes a casa um dos outros, e o que é curioso é que eu tinha um colega meu que nós partilhámos muito sobre a música, porque ele também gostava de música como eu. Isto decorrendo os anos, foram passando, nós fomos partilhando música em música e fomos escrevendo música atrás de música um com o outro, até que houve um dia que gravámos um pequeno CD. Pequeno, porque o CD era pequeno, está bem? Porque ainda custou um bocadinho. Não, está a brincar. Estou só a tentar fazer deste momento um momento mais dinâmico para não ser tão saturante, está bem? E o que é certo é que depois disto tudo, nós gravámos o CD, continuámos a cantar, ainda fizemos os dois em conjunto o hino do curso para a escola, e isto ficou-se. Concluiu o curso, e depois do curso concluído, passado uns anos, coisas da vida que acontecem, acontecerá a todos um dia também, esse meu amigo desencarnou. Isto foi um marco importante não só na minha vida, como na vida de toda a gente à volta, desde as pessoas do curso, desde... pronto, não importa. E o que é certo é que foi pedido para que ele fosse lembrado sempre através da música, nós cantámos. E curiosidade, fizemos um... na altura fizemos, a escola faz sempre no final do ano uma gala, e nós fizemos uma homenagem a esse meu colega, pedimos às professoras, dos colegas meus, e fizemos. E eu, cada um escolheu aquilo que queria fazer, na altura as minhas vocações para música ainda eram assim um bocadinho, como quando não se bebe água e bebe-se outras coisas, pronto, era assim um bocadinho para os lados. E eu na altura pedi para cantar uma música que ele também costumava cantar. Cantei a música tinha um refrão que era mais ou menos one day e one day, e assim repetia-se o refrão. Fizemos a gala, pronto, vidas normais, eu continuei a minha vida. A dada altura eu estava a tomar banho, não imaginem porque não é bom, está bem? Eu estava a tomar banho e começam-me a vir algumas ideias ao pensamento. Uma delas era este projeto que estamos a ver agora, mas com outros contornos diferentes. Então como é que iria ser o projeto se não fosse este? Era eu a cantar essa música em homenagem a esse meu colega. E essas imagens eu explico no livro que trouxe, faziam-se presentes na minha cabeça, porque era alguém que queria, era alguém que dizia, eu quero que faças isto, eu quero que estejas presente. E isto foi-se ficando. Entretanto, mete-se a Covid-19, eu já tinha algumas músicas compostas, já estava a idealizar o projeto, mete-se a Covid-19, tudo para. Nestes entretantos, não sei se vocês sentiram como eu senti, mas na altura da Covid-19 a espiritualidade esteve muito mais próxima de nós do que nós podemos imaginar, por todo o contexto que isto trazia para o nosso planeta Terra, está bem? Pronto, passando à frente, eu comecei a compor estas músicas que estamos a ouvir hoje na Covid-19. O meu piano
por coincidências das coincidências, não estava calado, tocava sozinha. Nós estávamos a dormir em casa, às vezes era a mãe que vinha desligar, às vezes era o pai. Desde já quero lhes agradecer a oportunidade de estar aqui hoje, porque se eles não me tivessem feito aquilo que sou hoje, eu também não estava aqui, está bem? E nesses entretantos compusemos estas músicas, o nome iria ser Jesus e ficámos. Passou-se a Covid-19, o centro volta a reabrir, voltamos a ir ao centro, as coisas começam a levantar lentamente e a dada altura, já não sei precisar quando, vem-me aquele logotipo que está ali ao pensamento. Já depois de termos começado novamente as reuniões, desde começado as reuniões mediúnicas, depois das mensagens que fomos recebendo ao longo da Covid-19, que também tem um bocado de envolvência, se lerem o livro irão perceber. E onde é que eu ia? No logotipo. E veio este logotipo ao pensamento. O que é certo é que no momento que vem este logotipo ao pensamento, faz-se luz na minha cabeça. E as músicas que tivemos a compor ao longo da Covid-19 não poderiam ser outras, tinham que ser estas e tinha que ser este o projeto. Aí começámos a desenvolver o projeto e aí é que começam as coisas a acontecer e nós começamos a perceber que a espiritualidade sempre esteve a comunicar connosco, a dizer este é o teu caminho, é por aqui que tens que ir. Então, desculpem, é só um bocadinho. Pronto, começamos no projeto, começamos a arranjar quem me vai gravar as canções, quem me vai filmar, e nisto eu fui à casa do meu colega para gravarmos as canções. Mas antes, que este ponto é importante, antes, quando eu pensei no logotipo, que quem fez o logotipo, quem o desenhou foi uma prima minha, que se chama Bianca, pronto, é só para dar os louros à pessoa. E eu sentei-me, combinámos e fomos a uma pastelaria. Este ponto é importante para depois entendermos. Fomos a uma pastelaria, ela é que combinou o sítio, eu é que fui ter com ela. Parte das gravações. Primeiro dia de gravações, eu fui ter com o meu colega, e ele esteve a falar comigo, falámos como é que podíamos fazer, como é que não podíamos fazer. Acabámos, eu saí, vim para casa, estava tudo alinhavado. Passado uns dias, volto a lá ir, dias de gravação. Quando me venho embora, o percurso que eu faço é o mesmo, mas a dada altura existe uma estrada que está cortada e tem um desvio. Eu faço o desvio naturalmente, paro num cruzamento, dou pouca importância, e sigo, vou para casa. Outro dia, ou passado uns dias, que era só quando eu tinha folgas que ia gravar, volto a ir gravar, volto a passar pela mesma estrada, desvio, volto a fazer o desvio. Eu, por norma, ponho um GPS, porque eu e as orientações somos um bocadinho, então eu ponho ali aquele desvio. Curiosidade das curiosidades, o mesmo cruzamento. E que cruzamento era este? Era o cruzamento que me metia de frente para a casa do meu colega que tinha falecido. Como é bom. Só um bocadinho, está bem? É porque as palavras não são só as nossas, está bem? E alguém fica feliz de estar a fazer comunicar. Nunca estamos sozinhos, na verdade. Ora então, volto a ir outro dia às gravações e o desvio continua sempre, pronto. Eu comecei a perceber-me, começou a fazer sentido na minha cabeça que nada era por acaso. E nisto, eu começo então a passar numa estrada também, que é a estrada que acompanha à casa do meu colega. Outra casualidade das casualidades, qual era a pastelaria? A pastelaria onde eu tinha ido reunir pela primeira vez
a minha prima. Não fui eu que marquei o local, foi ela, como eu disse há bocado. Isto é tudo difícil de acreditar, porque são muitas coisas a acontecer. Mas é verdade. Eu só posso falar daquilo que sei. E então, eu todos os dias fazia questão de parar naquela pastelaria, nem que fosse 2 minutos. E é curioso, porque eu não conhecia ninguém e era como se as funcionárias me conhecessem há não sei quantos anos. Nada é por acaso, não é? Nunca estamos sozinhos. Pronto, nisto tudo passa, eu acabo de gravar as canções. Mais uma curiosidade da vida. Quem me gravou as canções foi um colega meu que, por casualidade, tinha estudado comigo e tinha também sido eu e outros colegas, começámos também no início com os microfones do chinês e assim, a gravar umas canções. Nada acontece por acaso. Pronto, nisto tudo passa, eu gravo as canções, vou fazer as filmagens que vimos agora aqui no início. Imagens essas também podem encontrar depois de verem o livro com o QR Codezinho, é só apontar e podem ver as músicas todas que estão lá, está bem? E depois de tudo gravado, estava tudo feito, tudo preparado, gravámos, as imagens plasmadas no pensamento enquanto gravávamos, eram algumas, eu não podia partilhar, mas podia sentir, desde as rosas que se sentiam no ar, por isso um motivo de estarem aqui as rosas, e nada é por acaso. E eu quero agradecer porque, para meu espanto, hoje vem alguém ter comigo e o que é que me oferece? Uma rosa branca. Nada é por acaso. Depois de tudo gravado, primeiro dia de descanso, já estava aliviado de tudo e fomos dar uma volta ao Agitaga. Primeira coisa que chego lá e vejo, nada é por acaso, é uma estátua. E que nome tinha a estátua, não me lembro muito bem, mas era qualquer coisa, o cantor. Alguns de vocês se calhar não vão entender o que eu vou dizer, mas muitas pessoas vão entender e é importante esta parte também. As malta punha as moedinhas, ele fazia o playback das canções. Casualidade das casualidades, a primeira canção que dá é a Cinderela do Carlos Paião. Nada é por acaso, mais uma vez. Nisto fazemos a visita e vamos para o carro. Lembram-se daquela música que eu cantei, que era One Day, One Day, One Day. Eu ia no carro, a minha mãe recebeu uma mensagem com uma música e, como era uma música mais, com uma letra mais espiritual, ela mandou-me. E eu questionei-a, sabes porquê que mandaste essa música? E ela disse, não, mandaram-me, eu mandei-te. Acho que ias gostar. Voltei a questionar. Ok. E agora? Agora é parte do vídeo que podemos ver. Que este foi o vídeo que a minha mãe me mandou. E vocês já vão ver a música que vai tocar. E em que contexto é que a música toca, está bem? Não sei se o som vai dar muito alto desta música, mas vamos tentar, porque isto, os telemóveis às vezes, nunca são problemas técnicos, está bem? São desafios à nossa paciência. Está bem? One day, one day, one day.
vocês, vocês conseguem ler daí. Sim. Diz assim: gratidão e um Criador. Pronto, agora vamos continuar o concerto, está bem? Como é que podemos alguma vez na vida pensar? Ninguém nos vem dizer nada, ninguém fala connosco. Temos tantos exemplos, eu só sou mais um no meio de tantos. Sempre foi uma preocupação eu saber o que é que vinha a dizer, porque eu não sou muito de palavras. E então, a dada altura, eu senti a necessidade de ir para o quarto escrever. E o nosso... que é depois a proposta da música que vamos trazer a seguir. Nós fomos para o quarto escrever, eu senti essa vontade, e nós estamos a passar esta transição para um mundo de regeneração, como temos vindo há muito a falar. Já se fala muito nisso. E é a próxima proposta de música que vamos trazer. Mas antes disso, eu quero ler esta psicografia, porque nós vimos de casa... E temos tendência, isto é como quando nós saímos de casa dos pais. Imaginemos que cada um de nós saía de casa dos pais e ia só para casa. E não se lembrava deles, não ligava, não telefonava, não queria saber como é que os nossos pais se iriam sentir. Agora imaginemos isto à vida real, do outro lado. Nós vimos, preparam-nos tudo, nós vimos e quando chegamos aqui já estamos longe, já não precisamos, já não temos fé, já não nos lembramos. Já não queremos, só queremos outras coisas na vida que também são precisas. Por isso é que tudo está ao alcance de todos. E quando não está é porque também não é preciso. Então, nunca nos esqueçamos de casa, está bem? E quem é que está em casa? É Jesus que nos orienta e fala assim: haverá maior esperança para o mundo que o amor de Jesus. Quem nunca viu as lágrimas serem secadas pelas vestes do nosso amigo e orientador Jesus, não sabem daquilo que falo ou daquilo que falamos. É fácil compreender o amor de Jesus? É fácil? Todos compreendem facilmente aquilo que Jesus nos dá? As dores, os sofrimentos... Às vezes é difícil de compreender, não é? Então fala assim: quando tivermos na condição de dar ao próximo sem esperar nada em troca, quando tivermos a capacidade de olhar o próximo de igual para igual, quando a nossa boca falar não para magoar, mas para consolar, aí conseguiremos começar a entender o porquê do amor de Jesus ser a esperança do mundo. Quando no nosso coração deixar de existir lugar na morada, desculpem, quando no nosso coração deixar de existir lugar e morada para habitar o orgulho e o egoísmo, abrirão-se moradas para que o amor se vá instalando. Quem nunca ouviu as palavras do Mestre, entendendo-as, não sabe daquilo que falamos. Não são eles incrédulos. Não são eles, mais nem menos, são apenas aquilo a que chamamos de cegos de espírito, pois mais tarde o véu se levantará de seus olhos e o Mestre estará de braços abertos para os receber com todo o amor e com todo o respeito. Pois são eles nossos irmãos, são eles a assinatura perfeita de Deus em construção.
Se eles também, se desculpem, são eles também filhos de Deus. O amor de Jesus encoa em nosso espírito como o próprio batimento cardíaco, trazendo a nossa esperança e vontade de viver à tona. As suas palavras são como melodias, as mais perfeitas que encoam nos nossos ouvidos e penetram em nosso espírito como pontos de luz. É esse amor a ressonância vibracional que traz paz, apenas e só pela sua presença. São as mãos estendidas que dão cura às nossas enfermidades. É ele o sorriso materializado em nosso pensamento, que não tende a desaparecer e nem sequer tende a abandonar cada um de nós. Jesus é a música que toca no coração do mundo. É a bateria que faz tremer a terra e meter em sentido aqueles que necessitam do seu amor. Todos nós somos necessitados do seu amor. Mas que ser, ainda que perfeito, se emocione ao receber um ato de amor, pois é verdade. Assim sendo, porque pedimos a Jesus tantos atos de amor da sua parte e tantas vezes esquecemos que ele também merece do nosso amor e do nosso respeito. É ele também nosso irmão que, como devem imaginar, apesar da sua evolução, gosta de amar. E será que também ele não gostará de ser amado? Um homem que dá a vida pelo outro não merece o nosso respeito, merece o nosso sacrifício. E mesmo assim, ele não quer que ninguém se sacrifique, mas que todos se amem. Haverá esperança para o mundo? Com uma pergunta, nós respondemos. Com um orientador como este, que é Jesus, ainda há tempo para ter dúvidas. Muita luz e muita paz. Uma santa noite para todos os presentes, com corpo e sem corpo, está bem? Obrigado a toda a espiritualidade que nos acompanha na noite de hoje, porque sem eles também nada seria possível, está bem? Então, é um espírito, mas é encarnado, está bem? Não se assustem. Então, a proposta de que falámos já há pouco, não é? E porquê? Porque esta música chama-se Boa Nova. Está a falar assim. Chegou a hora.
deixa que caia. Armando, um bocadinho mais alta a guitarra. Deixa que caia. Mais um bocadinho, se faz favor. Agora. Diz-me para onde vão os que partem. Para cá. Confortavelmente, colocar os nossos braços em cima das nossas pernas, sentindo a energia que nos envolve e o amor que nos é entregue. Então fala assim. Diz-me para onde vamos que partem. Obrigado a todos, está bem? Ora então, a próxima música. Muito rapidamente, a próxima música, como tantas outras, mas esta em especial, foi escrita em apenas 15 minutos. Eu já tinha a base do instrumental e aquilo andava-me a tocar no meu pensamento há muito tempo. Mais uma vez, nada é por acaso. Um dos dias estávamos a vir para o centro e na minha cabeça existe uma dormência e uma vontade de tocar piano. E assento-me ao piano, é sempre à pressa para vir para o centro, porque o tempo... E surge mais ou menos assim. Esta música, que é uma homenagem a Maria, uma homenagem ao manto que ela carrega, porque
O manto dela que ela trazia na terra, agora do outro lado brilha. E quanto mais ajuda é dada, mais o manto cresce e brilha. E então fala assim: eu quero sentir as tuas palavras, e mesmo que abras, eu quero ouvir o que tens a dizer. Eu quero é viver num recanto onde o teu manto sará. As lágrimas de quem vem à tua procura, à tua procura. Eu quero sentir verdade. Quero sorrir, poder ser feliz. Foi o que eu sempre quis. E num recanto onde o teu manto sará. Vamos só combinar uma coisa. Podem todos sorrir, está bem? Não vale matar os mosquitos, está bem? Não, estou a brincar. A próxima música. Os umbrais. É isso. O que são os umbrais? Se não zonas escuras. Zonas onde o entendimento ainda não chegou. E quer queiramos, quer não, ainda muitos tentam trazer esses umbrais para a terra, esses locais de guerra que nós assistimos muitas vezes. E esta música é uma proposta a que todos nós possamos trazer, não guerra, mas luz, que é assim que se chama a canção. E quem quiser, quem tiver,
pode pegar nos seus telemóveis, ligar as lanternas, se não houver também, não há problema que as luzes acendem-se nas mesmas, apesar de nós não vermos. E é isso. Vamos todos tentar trazer ao mundo com esta música uma onda de luz. Ela vai expandir. Acreditem, podem imaginar isso. A luz vai se abrir do centro da Terra para o resto do mundo. Lá em casa, eu não me estou a esquecer de vocês, está bem? Apesar de às vezes parecer que eu só estou a falar para aqui, eu não me esqueço, está bem? E fala assim: luz. Estamos tão perto de fazer o que está certo. Vamos viver em céu aberto. Que a vida segue num silêncio calmo e num abraço rasgado de quem está a teu lado. Dá-me tempo para rasgar os sentidos, espíritos que andam perdidos. É um resgate à escuridão. Dá-me tempo. Vamos embora por esses umbrais afora. Vamos espalhar a luz agora. Que a vida segue num silêncio calmo e num abraço rasgado de quem está a teu lado. Resgata a escuridão. Dá-me tempo. Dá-me tempo. Nós crescermos, mas quando crescermos e houver tempo, vai haver luz. Então, dá-me tempo para rasgar os sentidos, espíritos que andam perdidos. Oh, é um resgate à escuridão. Tempo, oh, dá-me tempo, oh.
já estamos mesmo na reta final, está bem? É só mais esta e outra e já podem ir dormir descansados, está bem? Não vale ir cantar para casa, está bem? Que o vizinho é capaz de não gostar. Estamos aqui há tanto tempo a falar de espíritos e a vida do outro lado. E por que não esta proposta de que a vida continua? É a música que se segue? Bem, interessa. É a vida continua. Vamos lá então. Diz-me onde mora, diz-me onde fica essa porta para entrar em teu lugar. E se Jesus veio ensinar, porque é que o Espírito tem de duvidar? Que a vida continua, que a terra é uma passagem, uma aventura. Que a vida continua, vem lá perto da lua, a vida continua. Diz-me onde mora. Diz-me onde fica essa porta para entrar em teu lugar. E se Jesus veio ensinar, porque é que o Espírito tem de duvidar? Que a vida continua, que a terra é uma passagem, uma aventura. Que a vida continua, vem lá perto da lua, a vida continua. Não entenderes, fica tudo bem. Faz a caridade sem olhar a quem. Para entrares por essa porta. Que a vida continua, vem lá perto da lua. A vida continua, a terra é uma passagem, uma aventura. A vida continua, vem lá perto da lua. A vida continua. Oh, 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 agora, para terminarmos, está bem? Dizer só uma coisa que eu me esqueci há pouco. Aquela música que todos estávamos a cantar, que dizia alé, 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 alé o quê? Não é? Tem um sentido. Quando nós começamos a cantar esta música, é como se víssemos todos os soldados vestidos de branco vindo em direção a nós, com toda a força, com toda a firmeza, e ainda por cima, com toda a simplicidade, está bem? Isto para quem não vê pode ser complicado entender. Eu também não vejo, só me apercebo. Mas podem acreditar que é verdade, está bem? Porque todas as vezes que cantamos esta música, esta imagem vem ao pensamento, está bem?
Então, para terminarmos, eu não podia esquecer de um companheiro que me apanhou mais uma vez no banho. Não é uma imagem muito boa de se ver, mas a gente diz que me apanhou no banho, mas ele não me apanhou no banho, está bem? Porque a distância do pensamento faz-se curta, está bem? E é fácil comunicarmos uns com os outros. Olha, e já agora, para introduzir esta música, eu vou ler aqui um bocadinho, ela chama-se Dúvidas. Eu vou tentar ler aqui um bocadinho, que eu acho que faz sentido, não só para mim, mas porque o companheiro em questão também faz essa questão de ser lida. E diz assim: nunca duvides de ti, porque a verdade é que somos todos seres humanos. Todos choramos, todos sorrimos e todos temos sonhos. Não é a cor, o tamanho ou a cultura que nos limitam. São apenas e só as dúvidas. Quero-te pedir que daqui para a frente nunca mais duvides de ti mesmo. Somos todos iguais, está bem? Não há semelhança do corpo, mas há semelhança do espírito, está bem? Vamos tentar, porque este companheiro era assim um bocadinho excêntrico, por isso, se às vezes não liguem, está bem? Mas é simpático, de qualquer das maneiras, está bem? Só para situar, esta música foi psicografada no banho, já disse. Não foi psicografada, mas foi transcrita no banho. E eu lia no centro, passado uns dias. O que é certo é que quando cheguei a casa, fui-me sentar ao piano, eu não tinha melodia para a música, não tinha nada, e surgiu isto que vamos ouvir agora, está bem? Vai doer-te o corpo e a alma. Tu não duvides. Se duvidares, acredita que tu vais falhar. Que tu vais falhar. Tu não duvides e vai com calma. Se duvidares, vai doer-te o corpo e a alma. Tu não duvides. Se duvidares, vai doer-te o corpo e a alma. Tu não duvides. Todos juntos. Tu não duvides. Mais alto. Tu não duvides, todos. Tu não duvides. Tu não duvides e vai com calma. Se duvidares, vai doer-te o corpo e a alma. Vai-te doer o corpo e a alma. Não duvides. Tu não duvides. Tu não duvides. Tu não duvides. Agora. Agora podem ir embora, com a certeza que não há dúvidas.
nem de nós para com nós mesmos, nem de nós para com os outros. Não duvidem que é o amor que salvará a terra, está bem? Já dizia Jesus. Tu não duvides, tu não duvides, tu não duvides. E pronto, damos assim por terminada mais uma palestra. Não sei se o senhor Valente quer ir fazer um encerramento. Não quer vir? Então, nós fazemos, pronto. Deixe uma musiquinha, Armando. Obrigado a todos que estiveram lá em casa, está bem? Por nos estarem a assistir. Obrigado a todos vocês por terem saído de vossas casas para nos estarem aqui a ouvir, está bem? Porque esse é o maior presente. Para mim, é vocês terem saído de casas sabendo que iam recebendo alguma coisa, eu fui o que recebi mais. Porque eu fui só um que saí de casa, vocês foram ainda alguns. Está bem? Eu também estou só a falar que é para dar tempo. Não, estou a brincar. Está demorado? Mais uma música. Ah, não, estou a brincar. Tenho uma proposta. Se o computador não der, tocam os técnicos. O que é que vocês dizem? Acho que era de valor. Já tenho cor para a semana. Para a semana, à mesma hora, é aquela senhora, não sei quem é, mas... Pode ser, pode ser. Se não der, vai ser música. Nas capelas? Então agora estamos no centro, está-me a falar. Ah, está a brincar consigo. Depois desta agitação espiritual, que também é necessária ao espírito de todos que têm corpo e de todos aqueles que não têm, agitações que são boas e que fazem encher o espírito, os abraços, os sorrisos, o toque do próprio corpo com corpo. Faz encher o espírito. Por isso é que muitos dos espíritos que partem sentem a saudade deste ou daquele irmão que ficou na terra. Por isso, vamos para os nossos lares com esta consciência de que quanto mais depressa soubermos comunicar uns com os outros, mais se acelera o processo evolutivo das coisas. Quem nunca sentiu o espírito vazio? Quem nunca esteve sozinho? Quem nunca se sentiu desamparado? E porquê? Porque não conhece a Jesus? Porque não conhece toda a espiritualidade que nos envolve? Há dias bons, há dias menos bons. Todos nós, quando reencarnamos,
sabemos dessa proposta. Que mesmo sendo tudo tão perfeito e tudo tão idealizado, há coisas que nos desviam do caminho muitas das vezes. Resta-nos esperar, ser pacientes e ouvir quando o Mestre nos quiser bater à porta. Sentir que Ele estar presente nem sempre é fácil. Não porque Ele não esteja, mas porque nós não estamos em condições de entender. Por favor, abram os vossos espíritos para que o Mestre os possa tocar. Cheguem-se perto dEle. Sintem-no. Sintam. Sintam com toda a força que puderem sentir que esse desamparo, essa solidão, essa tristeza que muitas vezes sentimos será amparada. E tenhamos consciência que muitas das vezes é só alguém a pedir por 1, 2, 3 minutos, ou quiçá até 2 ou 3 segundos de conversa. Alguém que quer sentir que é olhado, que é respeitado. Porque é difícil ver-nos do outro lado, poder tocar e não conseguir, poder falar e não ser ouvido. É bom estar do outro lado. Mas caramba, também queremos conversar. Também queremos voltar a sentir o coração bater. Também nós gostávamos de estar nas vossas posições. Há de chegar a nossa vez. Desfrutem da vida, pois ela passa muito rápido. Vejam quão rápido passou a vida do Mestre. Foram apenas 30 e poucos anos. E ainda assim ele é recordado por tanto tempo. Pois é. Não é preciso muito. É preciso é viver. Viver com a intensidade de querer e de ser. Feliz e amado. A proposta de hoje, de amanhã e de sempre chama-se apenas e só amor. Amai-vos assim uns aos outros, como o Mestre ensinou. Sejam felizes sempre.